Você quer passar na certificação PSM1 da Scrum.org sem precisar fazer um treinamento? Então fique ligado, porque eu sou o André Gomes e nós vamos falar sobre isso. A certificação Professional Scrum Master 1 é, sem dúvida nenhuma, a certificação ágil e para Scrum Masters mais requisitada do mundo. Essa certificação é cada vez mais relevante e ela é cada vez mais requisitada pelo mercado de trabalho. Existe uma vasta gama de opções para quem quer passar nessa certificação, partindo dos treinamentos presenciais, passando pelos treinamentos online e até conteúdos que te ajudam a ser autodidata, como livros, artigos e vídeos como esse. No vídeo de hoje, eu vou mostrar uma lista desses conteúdos que você pode acessar gratuitamente e online para poder estudar e passar nessa certificação sem a necessidade de um treinamento oficial ou de um treinamento presencial. É claro que o treinamento tem várias vantagens. Eu não estou dizendo aqui que ninguém mais deveria fazer um treinamento na vida, mas para aqueles que gostam de ser autodidatas ou para aqueles que não têm o capital, o dinheiro necessário para investir R$ 2.000 em um treinamento presencial desse tema, essa lista aqui com certeza vai ser de ajuda. Se você está gostando do conteúdo que eu trago aqui para o canal, se você está gostando dessa série de vídeos sobre certificações, lembra de se inscrever, clica no sininho para não perder nenhum lançamento e também dá o seu joia, que isso me ajuda a saber que vocês apreciam esse tipo de conteúdo aqui. A prova PSM1 é uma das provas iniciais ou iniciantes da Scrum.org. Ela custa hoje $150. Tem uma hora de duração, então você tem 60 minutos para responder 80 perguntas. A nota de corte é 85%, você tem aí que acertar 68 perguntas para poder passar nessa prova, que tem todas as perguntas sendo de múltipla escolha. Então você tem uma ou mais alternativas e precisa escolher aquela que melhor responde a sua pergunta. A prova PSM1 da Scrum.org tem 5 tópicos, ou seja, tem 5 áreas do conhecimento que você precisa conhecer para poder ser aprovado, e eu vou falar de todas elas no vídeo aqui hoje. Conforme eu for falando dessas áreas do conhecimento, você vai notar que vão aparecer ícones aqui no canto superior esquerdo do vídeo. Por quê? Eu estou fazendo uma série de vídeos sobre certificações. Como vocês viram no meu vídeo sobre a melhor ordem para tirar todas as certificações da Scrum.org, link aqui para quem perdeu, é possível você reaproveitar conteúdo entre as certificações. Então, na semana passada eu já fiz um vídeo sobre a prova Professional Scrum Developer, eu usei essa mesma série de ícones e eu vou reaproveitar, eu vou reusar esses ícones aqui para você poder saber qual conteúdo se reaproveita entre cada uma dessas certificações. E aí, para quem quiser tirar todas as certificações da Scrum.org nessa ordem que eu falei, você consegue reaproveitar o conteúdo, saber o que tem de parecido entre as provas, e isso economiza o seu tempo de estudo. Isso posto, vamos falar sobre os 5 grupos de conhecimento que são cobrados nessa certificação. Os 5 tópicos que a gente trata na certificação PSM1 são Fundamentos e Teoria do Scrum, o Scrum Framework, a Definition of Done, trabalhando com pessoas e com times, e aí o Scrum na sua organização. Como vocês podem ver por esses 5 tópicos, o foco dessa prova é para que você consiga conhecer bem o framework do Scrum, aplicar ele no seu time, dentro do papel de um bom Scrum Master. Então, o primeiro item que você precisa saber para ser esse bom Scrum Master são os fundamentos do Scrum. Nesse tópico, o grande objetivo é fazer com que você entenda da onde surgiu o Scrum e por que que os métodos ágeis trazem resultados melhores do que os métodos tradicionais ou preditivos. Tem uma série de conteúdos que você precisa estudar para entender isso bem. O primeiro deles é o Manifesto Ágil. Eu vou colocar aqui na tela um link para que você possa acessar o meu audiobook sobre o Manifesto Ágil e também vou deixar nos comentários aqui desse vídeo o link para que você possa acessar tanto o vídeo quanto o site com o Manifesto Ágil original.
Ele tem lá os valores e os princípios ágeis. É super importante o conhecimento desse conteúdo para que você comece a trabalhar com o ágil. Além dele, a gente também tem aqui nos links dos comentários um artigo oficial da Scrum.org que fala sobre o empirismo, que é um dos grandes pilares do Scrum. Então esse artigo, que está em inglês, explica exatamente o que você precisa saber para entender essa origem do Scrum e por que o empirismo é tão importante quando a gente está fazendo projetos ágeis. Na sequência, ainda falando sobre os fundamentos do ágil e do Scrum, tem dois vídeos que eu vou colocar o link aqui na tela para vocês. O primeiro fala sobre ingredientes ágeis. Então, como é que a gente faz para poder escolher os melhores ingredientes para poder trabalhar com o nosso time? E o segundo fala sobre projetos movidos a vapor. É um dos primeiros vídeos que eu postei aqui no canal e ele fala exatamente das diferenças entre o tradicional e o ágil e por que que os métodos de gestão tradicionais hoje são obsoletos. Eu falo bastante do mindset ágil, da mentalidade ágil, e isso vai preparar vocês para o próximo item que cai nessa prova, que é o Scrum Framework. O objetivo dessa sessão é que você entenda exatamente o Scrum Framework, os seus papéis, os seus eventos e os seus artefatos. A primeira coisa que você precisa ler para poder entender isso é o Guia do Scrum, que é um documento de 19 páginas. Se você não quiser ler o Guia do Scrum, você pode acessar, e eu vou colocar aqui na tela o link para você, o audiobook que eu gravei com todo o guia em português. Além disso, tem mais um vídeo meu que eu estou referenciando aqui, e o link deve estar aparecendo na tela para você agora, que é a explicação do Scrum com um desenho só. Eu acho esse vídeo bastante didático, ele é um vídeo curto, tem aproximadamente 11 minutos, e ele usa um desenho para poder explicar como que esses eventos, os artefatos e os papéis do Scrum se relacionam para que toda sprint a gente entregue um incremento que gere valor para a nossa organização. Depois que você vê esses vídeos, lê o Scrum Guide, leia o meu último artigo dentro dessa sessão que fala sobre o Scrum sendo o framework mínimo viável. Esse artigo, ele é importante porque ele fala e dá uma boa visão sobre por que o Scrum não deveria ser quebrado ou diminuído. Então a gente não deveria tirar nada do Scrum, a gente deve usar ele 100% como ele é. E ele também fala sobre como a gente pode complementar o Scrum, trazendo essas práticas adicionais para poder melhorar a nossa performance e a nossa qualidade. Com isso, a gente fecha essa sessão e vai direto para a próxima. A nossa terceira sessão fala sobre a Definition of Done, que é super importante para que todo mundo consiga entender quais são os critérios de aceite que o nosso time tem quando está entregando o incremento, quais são os critérios de qualidade dentro do nosso time ágil e por que que isso guia muito do que o time Scrum está fazendo quando ele planeja e quando ele está trabalhando. Para você saber mais sobre isso, existem dois artigos oficiais da Scrum.org que o link está aqui na descrição desse vídeo para você acessar e poder trabalhar e poder entender melhor esse conteúdo. É super importante vocês lembrarem que durante o estudo de uma certificação, para você poder melhorar e para você poder entender melhor os conceitos, você deveria aplicar isso que você está vendo na teoria na prática. E aí com isso, você consegue trazer mais valor para a sua organização e aí você consegue também absorver melhor todo esse conteúdo. Para você me agradecer por essa dica, dá um like aí no vídeo se você ainda não deu esse like hoje. Com isso, a gente está mais ou menos na metade do vídeo. Vamos falar do nosso quarto tópico preparatório para a certificação PSM 1. Esse tópico fala sobre trabalhar com pessoas e com times. E dentro da PSM 1, você precisa entender quais são os papéis do Scrum e como que esses papéis se relacionam uns com os outros. Então, como que o Scrum Master é um líder servidor para o Dev Team, como ele é um coach para o PO e para a organização, como que o PO prioriza as coisas e trabalha com o Dev Team explicando esse escopo para eles e como que o Dev Team trabalha com o PO, com os stakeholders, para poder gerar conteúdo e fazer um incremento para a nossa organização. Dentro desse tópico, tem dois vídeos que vão ser super úteis para vocês. O primeiro fala sobre os times sendo auto-organizáveis. É um vídeo que eu lancei no canal aqui algumas semanas atrás e o link para ele está aqui na tela para você poder acessar
e estudar e entender melhor esse conceito. O segundo tópico aqui é um artigo, resumo do livro Sinceridade Radical, ou Radical Candor do inglês, que fala muito sobre como os times podem se auto-organizar e como que uma liderança efetiva sendo transparente ajuda o nosso time a se desenvolver mais e aí com isso entregar mais valor e melhorar a sua performance. Esse artigo é curto, super vale a leitura, mas o livro também é muito legal. Então, se vocês quiserem, podem ler o livro, que vocês não vão se arrepender. Para o nosso quinto e último tópico dentro dessa certificação, nós vamos falar sobre o Scrum nas organizações. Aqui, o objetivo é mostrar como o Scrum Master interage dentro de uma organização, seja ela já ágil ou em processo de transformação para agilidade. Os tópicos que a gente trata nesse conteúdo são dois artigos que eu publiquei lá no LinkedIn. Um fala do Scrum sobre um framework para tomada de decisões para líderes e o segundo fala sobre o Scrum como um novo processo para gestão do desenvolvimento. Esses dois artigos que eu escrevi são baseados em artigos da Harvard Business Review, então eles estão em português, mas eles também referenciam os artigos originais que estão somente em inglês. Você lendo eles, você já entende por que que a organização precisa ser ágil e como que o Scrum te ajuda com isso. Além disso, aqui nos comentários do vídeo, eu vou acrescentar, além de todos esses conteúdos que eu mencionei, dois conteúdos a mais. A recomendação de um livro, que na minha opinião é o melhor livro sobre Scrum já escrito na face da Terra, que é o Scrum, um guia de bolso. Esse livro tem versão em português, ele é originalmente em inglês, ele se chama Scrum, a Pocket Guide. Esse livro é sensacional, eu usei ele para me preparar para as minhas certificações PSM 2 e PSM 3, então notem que ele já tem um conteúdo mais avançado, mas ele vai dar para vocês, se vocês lerem, uma visão excelente sobre todo o Scrum e como que a gente consegue aplicar ele no nosso dia. Eu recomendo demais a leitura dele, vai ajudar vocês não só nessa certificação, mas também em diversas outras certificações dessa trilha que eu estou fazendo aqui e nessa coleção de vídeos aqui para o canal. Além disso, ela traz várias técnicas, esse livro traz várias técnicas que vocês podem usar no dia a dia de vocês. Então vocês só ganham. E aí, a segunda leitura recomendada é o Glossário do Scrum, oficial da Scrum.org. É um guia de termos que aparecem bastante nas provas e nas certificações. Recomendo que vocês também leiam ele enquanto estiverem se preparando para fazer essa certificação. E aí, o último elemento que ajuda vocês a passar nessa prova é o simulado Scrum Open da Scrum.org. É um conjunto de 30 perguntas, na verdade cada vez que você faz a prova ele muda um pouco, mas essa simulada em si tem 30 perguntas, e aí você responde elas, e elas são muito parecidas com as perguntas da prova. Eu recomendo que para vocês usarem esse recurso, cujo link está aqui nos comentários, vocês façam um simulado antes de estudar para a prova, anotem a nota de vocês, para vocês verem como vocês estão e como vocês vão evoluir, estudem seguindo esses tópicos e esses conteúdos que eu postei aqui, e aí depois vocês fazem essa prova de novo. Essa prova é super legal. Conforme vocês forem fazendo, tomem o cuidado de não decorar as perguntas e as respostas. Entendam por que vocês estão acertando ou errando as perguntas. A prova mostra o que vocês acertaram ou erraram e ainda coloca explicações sobre a resposta que ela considera certa. Entendam ao invés de decorar. Usem esse conhecimento para apoiar vocês na prova. E aí quando vocês estiverem tirando de maneira consistente 95% ou mais nesse simulado, vocês estarão prontos para poder prestar essa prova. Existe uma grande chance de que vocês vão passar. Vocês podem também fazer o simulado do PSPO ou Product Owner Open da Scrum.org. Ele traz algumas perguntas a mais e ele testa alguns conceitos de gestão de produtos que também aparecem na PSM1. É útil, ajuda, tudo que ajuda a gente a passar na prova é sempre bem-vindo, certo? E é isso, espero que vocês tenham gostado desse conteúdo. Se vocês discordam de alguma coisa ou se vocês têm alguma sugestão de conteúdo adicional, deixem aqui nos comentários para poder ajudar os seus colegas que também querem tirar essa certificação. Quando vocês passarem na prova, podem mandar uma mensagem para mim aqui ou no LinkedIn falando que vocês passaram. Eu vou ficar super feliz. Boa sorte, vejo vocês no próximo vídeo. Até mais, pessoal!